Oi. Olha, nós temos os Transformers, assim, eles têm os seus energias. Alguns eu não sei onde que tá mais. Não sei, ó. Mentira. Serrinha do Optimus. Ó. Dá pra colocar alguma corda. O Optimus Prime, que é o mais conhecido. O Boulder, que é o menos conhecido, né? O Blaze, eu e meu primo adoramos ele. Tá? Então, por favor, não é aqui. Daí agora vou transformar eles em carro. Vamos lá. Ó, olha aqui. Eu tô transformando eles em carro. Tá? Então, quem não sabe, ó, esses três eu tenho. Ai, sei. O Optimus é muito difícil, mas o Boulder, então vamos ver. E só abrir, fechar, só abrir e fechar as pernas. Entenderam? O dele é super fácil, que eu não vou desmontar. Tem um probleminha sério. Ó, não dá, então vamos deixar. Agora, Optimus Prime. Eu coloco assim, velho. Então vocês estão vendo o Optimus Prime, Boulder, Blaze.